O Käsekuchen, bolo alemão feito com queijo cremoso, em Panambi é um forte candidato a conquistar no país o selo de indicação geográfica. Para isso, a comunidade está mobilizada, fazendo pesquisa sobre a história dessa receita tradicional. Há várias décadas, a receita do bolo passa de mãe para filhos. Bolo feito com queijo cremoso, açúcar, manteiga, raspas de limão ou canela. O Käsekuchen é o doce mais procurado nas padarias e confeitarias de Panambi. A procura é muito grande. Inclusive, esses dias tinha uma turma, um pessoal que foi para França e levou junto o queijo para conhecidos lá na França. E durante essa semana também a gente já teve clientes que levaram 5, 6 para São Paulo. O Käsekuchen está ligado à colonização de imigrantes alemães em Panambi há mais de 100 anos. Por ser tão popular, ganhou um dia só para ele, o dia 24 de julho. A data está no calendário de eventos oficiais do município e do estado. E uma recente lei atribuiu ao Käsekuchen o título de Patrimônio Cultural e Imaterial de Panambi. Agora, a comunidade está mobilizada e busca o selo nacional de indicação geográfica. Esse governo já tinha um apelo, ele já era informalmente, digamos assim, o nosso produto turístico de destaque sem que a gente percebesse, sem que a gente fizesse qualquer força, né? Isso já era uma identificação que a comunidade tinha com o bolo. E no mesmo tempo que a gente vinha trabalhando e conversando e levando esse assunto em voga, o IFE, né, o Instituto Federal, nos procurou dizendo que haveria uma possibilidade de desenvolver um projeto para indicação geográfica e eles lembraram do produto. O que caracteriza uma indicação geográfica, né? É quando se tem um produto ou serviço, no nosso caso é um produto, que tenha características próprias do seu local de origem. E que essas características, então, diferenciam esse produto, né, dos demais similares presentes no mercado. É o caso do Käsekuchen, né? Além disso, o produto tem que ter notoriedade, tem que ter reputação. E nós percebemos também que o Käsekuchen tem um fator histórico-cultural aqui em Panambi muito importante, né? Então, como ele veio trazido pelos imigrantes alemães, ele traz toda essa bagagem cultural, histórica, gastronômica, e aqui ele também tem uma importância econômica e turística também, né? Porque ele tem uma notoriedade muito grande na região. Então, nesse processo da indicação geográfica do Käsekuchen, que é um bolo típico aqui de Panambi, a Imater faz parte do grupo de trabalho que está fazendo essa indicação geográfica, solicitando, aliás, essa indicação geográfica do Käsekuchen, e atua junto à agroindústria, que produzem o bolo e também a matéria-prima, que é um queijo que aqui popularmente a gente chama de Käsemia. O Käsemia, principal ingrediente do Käsekuchen, é produzido por fornecedores como o jovem Matheus, na agroindústria da família, assessorada pela Emater Ascar. A fabricação do queijo cremoso começa com a pasteurização do leite. Aqui ele começa com o processo dele de pasteurização. Ele tem a parte das placas geladas e as placas quentes, que são a 80 graus. Aí ele faz todo o circuito por dentro, em 13 segundos, ele sai pasteurizado aqui. Gelado não. Daí, para começar o processo da queixa, eu largo ele aqui de volta, esquento ele de novo e daí eu paro ele para fazer o processo de coalhamento dele. Ele é coalhado naturalmente, sem processo químico, sem nada. Natural mesmo. O queijo coalho vai para o fogão até chegar a uma temperatura entre 35 a 40 graus. Depois é coado. O processo final da queijo. Com pequenas variações, a receita do Käsekuchen segue um padrão, por isso o bolo mantém sempre o mesmo sabor. Mas para os moradores de Panambi, o Käsekuchen sempre vai ter gosto de saudade. Ah, lembro da minha infância, principalmente da minha mãe, né, que já partiu. Eu sempre digo que é um Käsekuchen raiz, que ele vem de mãe para filha, né. E
espero que meus filhos também aprendam. O Adriano já fez também, né? A mãe ensinou a fazer a receita da minha avó, do quesco. E você acha que você saiu bem? O primeiro não, né, mãe? Mas o segundo já ficou melhor, o terceiro melhor ainda. Nelcinda segue a receita da mãe dela, por isso não usa a batedeira para misturar os ingredientes. Para fazer a massa do quesekuchen, ela utiliza uma xícara de açúcar, uma colher pequena de fermento em pó, uma colher pequena de baunilha, uma colher de sopa rasa de manteiga, um ovo inteiro, um pouco de leite para dar o ponto, um pouco de farinha de trigo para dar o ponto na massa, canela para polvilhar. Para fazer o recheio, os ingredientes são meia xícara de açúcar, uma colher de sopa de amido de milho, uma colher pequena de fermento em pó, uma colher pequena de baunilha, duas colheres de sopa de nata, um ovo inteiro e 500 gramas de kashmir, ou queijo cremoso. Nelcinda começa pelo recheio. Ela mistura bem todos os ingredientes. Depois de misturados, ela reserva de lado e começa a preparar a massa do quesekuchen. Para fazer a massa, ela despeja numa vasilha o ovo e a manteiga e mexe. Ela adiciona o açúcar, a baunilha e mistura mais um pouquinho. Depois, acrescenta um pouco de leite e volta a misturar com a mão. Nelcinda despeja o fermento e uma porção de farinha de trigo, o suficiente para deixar a massa deste jeito, macia e lisa, pronta para modelar na forma. A camada da massa tem de ser fina, de poucos centímetros de altura. Sobre a massa é colocado o recheio, que já tinha sido feito antes. Para arrematar sobre a cobertura, Nelcinda derrama um pouco de açúcar e canela. Por fim, as bordas são rebaixadas para deixar o bolo ainda mais bonito. Tá pronto para assar. O bolo fica no forno por uns 40 minutos a uma temperatura de 200 graus. Depois de assado, ele fica assim. Nelcinda prefere servir frio, por isso deixa o bolo na geladeira por alguns minutos antes de servir. Quem estiver de passagem por Panambi e quiser levar para casa uma lembrança da cidade, pode levar o quesekuchen dentro de embalagens como esta. As pessoas levam para dar de presente, então ela já tem uma embalagem própria para essa finalidade. E essa você vai dar para quem? Essa eu vou dar para ti. Oba! Essa é pra ti.